E o fim de semana favorito chegou no Atacarejo Compre Bem de Veranópolis. São ofertas imperdíveis e válidas desta sexta-feira, dia 14, ao domingo, 16 de abril. O Atacarejo Compre Bem de Veranópolis está localizado na BR-470, quilômetro 176. Tem estacionamento exclusivo e amplo espaço. Por isso, baixe o app Clube Atacarejo Compre Bem, ele facilita a sua vida. Baixe em sua loja de aplicativos e acesse a hora que quiser todas as promoções e encartes. É rápido e fácil. No fim de semana favorito, Compre Bem, tem refrigerante Pepsi 2 litros por R$ 5,49 no clube. Tem também energético Bali, diversos sabores por R$ 9,49 no clube. Tem vodka Raiska, 1 litro por R$ 17,90 no clube. E limite de 6 unidades por cliente. Tem também cerveja Polar Latão por R$ 3,99. Na compra de 24 unidades mais um centavo, leve um carvão de 3 quilos. Para o seu churrasco, tem carne bovina de primeira, costela ripa por R$ 17,90 no clube. É o seu fim de semana favorito. Onde você também encontra coração de frango, lar congelado 700 gramas por R$ 16,90 no clube. Tem linguiça perdigão, pernil na brasa, 1 quilo por R$ 21,90 no clube. Tem stick de frango seara, recheado presunto e queijo 110 gramas por R$ 3,49 no clube. E queijo mussarela Friolac, fatiado 300 gramas por R$ 12,89 no clube. Aproveite as ofertas de mais um fim de semana favorito. Tem também o meu amigo Pet, um encarte recheado de ofertas, esperando por você e para o seu melhor amigo. Também tem ofertas no bazar, válidas desta sexta ao domingo. Então baixe o app Clube Atacarejo, compre bem e economize muito mais. É barato, fácil e prático.